Estou aqui na Cachoeira de Brejo. Estamos aqui fazendo piquenique, né? Hoje é domingo, amanhã é feriado, mas estamos aqui, ó, churrasquinho, né? Uma toscanazinha de lei, aqui, ó. Toscana chega a tá ficando douradinha, né? Papai, me dê, papai. Vamos lá, pessoal, vamos domingar e feriadar. Vamos embora, feriado tá aí amanhã. Cuida! Cuida, pacote. Olha que coisa mais linda, pacote. Olha. Ei. Simbora, pacote.